Seja Obstinados! Estamos aqui mais uma vez no Obstinados Cast para fazer um super bate-papo com o querido amigo Paulo Machado, o homem do hábito, o rei do hábito. Bem-vindo aí ao Obstinados Cast, Paulo. Muito obrigado pela, pelo convite, mestre Janguier. Estamos aqui disponíveis para poder conversar com essa galera e trazer. É aquilo que certamente elas precisam para que elas possam ter resultados que elas não tiveram até os dias de hoje. Muito bem. Você sabe o que é ser obstinado, né, galera? Ser obstinado é ser uma pessoa não só sonhadora, né? Não basta ser sonhador, você tem que ser realizador. E para ser realizador, você tem que transformar seu sonho num projeto de vida, num propósito de vida, meu amigo. E aí traçar metas e com muita determinação, muita disciplina, muito foco, muita persistência, muita perseverança, muita dedicação, muito compromisso e sobretudo muita iluminação divina, meu amigo, realizar, cumprir essas metas. Certo? Isso é ser uma pessoa obstinada, é ser um imparável, é ser uma pessoa inconformada com o status quo, com a situação em que se encontra, mesmo que esteja uma zoninha de conforto, mesmo que esteja de forma confortável, porque a gente tem que ser um eterno inconformado, a gente tem que estar sempre querendo mais e mais. Pelo princípio bíblico do crescimento, né? Deus colocou a gente aqui para estar sempre crescendo, transformando, multiplicando o princípio do crescimento. Vamos crescer sempre. Se a gente está bem, vamos ser melhor amanhã, depois da manhã é melhor do que amanhã. É exatamente a filosofia oriental, Kaisen. Hoje melhor do que ontem, amanhã melhor do que hoje e por aí vai. E aí, Paulo, o que, é que você pensa? Você é um obstinado? Não? <laughs> Com certeza. Na verdade, eu sou o vice-obstinado mor. É verdade. É, o obstinado mor sou eu, né? O vice-obstinado <laughs> maior. Eu, eu o nome, nomeei. Uh, e por que, Jangui? Por que, que eu virei o vice-obstinado maior? Vou, vou, o, vou o obstinado mor sou eu, né, pessoal? <laughs> Vocês sabem que eu sou um, um guerreiro imparável, né? que me norteio pelos princípios dos guerreiros e aquele que vocês conhecem, né? Se você só estiver disposto a realizar o que é fácil, sua vida será difícil de insucesso, de improsperidade, de pobreza financeira, inclusive. Mas se você estiver disposto a fazer aquilo que não é fácil, que é difícil, sua vida será ou poderá ser de sucesso, de prosperidade, de abundância e de riqueza financeira. Então o obstinado Moi é aquele que está sempre lutando, né, para conquistar os seus objetivos. E depois que eu conheci Paulo, eu vi que ele realmente era muito parecido comigo, né? Ele vive sonhando sonhos grandes, sonhos impossíveis e lutando diuturnamente, com todos os princípios necessários para realizar o sonho. Por conta disso e sobretudo com os hábitos instalando. É hábitos saudáveis e necessários para a conquista daquilo que ele almeja. É isso, por isso que eu nomeei você de o ao estado Porque você vai me alcançar, mas quando você me alcançar, eu já vou estar lá na frente. Enquanto você estava viajando para a Terra Santa, eu estava pensando em alguma forma de superar <laughs> de antecipar o futuro. Esses dias, inclusive, eu estava é, analisando aqueles dois garotos que apareceram na Forbes agora o do Gubras e o Pedro, hum. são os mais jovens na lista da Forbes é, Under 30, né? É, os caras criaram o né? eles antes dos 18 anos criaram o Pagar.me e agora criaram a Brex, que é da área financeira corporativa nos Estados Unidos e aí já vem a primeira sacada para as pessoas que estão nos assistindo, sabe, Janguê? Porque hum. tem muita gente que fala, poxa, o Paulo é o psicopata do hábito, o Christian Barbosa da produtividade, né? <laughs> Sempre fala assim, o Marcel fala, cara, esse psicopata cara é do psicopata hábito. do hábito. O Marçal gosta muito de falar, ah, Paulo é o rei do hábito, mas na verdade, Janguê, o que eu quero que as pessoas aqui saibam? Eu na verdade sou obcecado, obstinado por resultado só que eu aprendi o seguinte o sucesso que qualquer pessoa ainda não tem depende de um hábito ou de um conjunto de hábitos que a pessoa ainda não alcançou e como você é, que a pessoa ainda não instalou e como você bem pontou esses dias Paulo não só do hábito mas de um conhecimento que ela não tem então assim ela pega o conhecimento e transforma em hábito porque assim a internet hoje está cheia de pessoas que dão insights que dão sacadas que dão truques que dão ferramentas só que se a pessoa pegar o código do Barçal. Pegar as chaves do Janguier. Pegar a visão do Rick Chester, Pegar é, não sei o que do Tiago Negro. E não transformar em hábito, o que, que vai acontecer? Ela vai curtir muito aquele conteúdo e eu, mais uma vez, vou superar ela através da repetição é, absolutamente constante. Hoje eu estou batendo, Gier, Já bati, na verdade. 1.418 dias consecutivos correndo 5km ou mais. E as pessoas me perguntam se... Mas por que essa corrida? Eu falo cara, se você ainda não entendeu, realmente você está perdido. Apenas é uma demonstração de determinação projeto. Exato, não tem nada a ver com hum, corrida. Hum. Na verdade, é o patrimônio emocional. Sempre que eu vou começar uma coisa, e nós começamos um projeto juntos recentemente... Vai eu, ser sensacional, depois eu, vamos falar sobre ele, né? Eu tenho plena convicção, Janguê, mesmo estando ao lado de um gigante, na minha opinião, hoje você, pelo menos para mim, a maior referência da educação hoje, acabei de sair da sua sala ali, estava contando, são 30 livros, são 12 revistas, é, e a quantidade de certificações que você recebeu em alguns estados e de algumas instituições, aí eu não consegui contar, não deu tempo. Mas o que acontece? Mesmo estando ao seu lado, eu confio que eu vou dar o resultado. Por quê? É, você sabe que eu sou o cara que nasceu na cidade mais desfavorecida do Distrito Federal, filho de uma nordestina que fugiu da fome aos 13 anos. Comecei a falar com 5 anos e meio de idade, minha filha, você sabe, está inclusive me modelando. Eu sou o cara que reprovou a sexta série, precisou da ajuda de dois supletivos para terminar o segundo grau. Sou o cara que mudou de faculdade três vezes porque não tinha dinheiro para pagar, que deveu ao mesmo tempo, eu estava lembrando esses dias, água, luz, telefone, Conta de é, água, luz, telefone, IPTU, PVA, prestação do carro, prestação da casa, já tive mais de oito oficiais de justiça batendo na minha porta. Ainda bem que você não era juiz por aqui, porque talvez você deveria ter <laughs> mandado algum lá para minha casa. Só que quando eu olho para a minha vida hoje, eu vejo: poxa, aquele cara que começou a falar com cinco anos e meio de idade, hoje está aqui falando com você. É, e já falou para. durante mais de 30 mil horas em palcos. Aquele cara que nasceu na cidade mais desfavorecida. É, do Distrito Federal, hoje mora num dos três melhores condomínios do Brasil. O Jangue aqui deve ser o mais poderoso, mas ele já me deu a missão de mudar para cá. É, o cara, Jangue, que reprovou essa série, passou 14 vezes em 14 estados na prova objetivo do concurso mais cobiçado do Brasil, virou tabelão de notas, registrador de imóveis e teve oportunidade, na primeira vez que eu te conheci, que foi aqui é, na, na sua outra sala, de ser recebido com você com essa por você com essa honraria, né? Poxa, esse é um cara um intelectual, tabelião de notas, registrador de imóveis. Você, inclusive, disse assim, poxa, Paulo, primeira coisa que eu fiquei sabendo sobre você é que você era um cara bom de churrasco. Então, já gostei. <laughs> A segunda é que você era inteligente. Cara, e você, você é serviço por um cara. Foi procurador do trabalho, juiz é, do trabalho. Um cara que, é, além... De não é simplesmente sobre faturar, sabe, Janguê? Você esses dias me deu um puxão de orelha e eu fiquei raciocinando. E fala-se muito pouco, por exemplo, do que você faz para a galera de Santana dos Garrotes. É, acho que seria uma boa oportunidade você falar né, sobre todos os jovens que alcançam idade para poder fazer faculdade. Eu queria que você mesmo falasse. E ter a oportunidade de virar o jogo fez eu me perguntar, cara, o que que fez isso? O que, que faz eu ter esses resultados? E Janguê, é focar no objetivo que eu quero e me perguntar o que, que eu preciso fazer repetidamente sem parar para poder chegar lá. Já volto a palavra para você, senão vai ficar só eu no podcast. Mas eu lembro que a gente tava em frente àquele espetáculo de casa em Moro Alto a casa mais bonita daquele local. E aí eu lembro até hoje, você me falou assim: a gente tava tomando banho ali em frente, e você falou, ô oh, bicho ó, uh, como foi que surgiu esse negócio de álbum? Porque eu estava raciocinando, tudo que eu conquistei na minha vida foi justamente através do hábito, inclusive passar no concurso. Mas eu não tinha parado conscientemente para poder fazer essa análise. E foi por causa daquela mulher que está aqui nos bastidores. Ó. Teve uma vez que eu ia começar um projeto novo, Janguinha, eu estava todo empolgado. Aí eu cheguei é, até ela e falei que ia começar o projeto eu lembro, eu tava do segundo o terceiro degrau do, do, do apartamento que a gente tem em Brasília, até hoje. Aí ela falou assim, amor, se você quiser começar um projeto novo, estou dentro. Mas será que você não tá começando porque esse projeto que nós estamos fazendo já ficou fácil demais? Ali eu descobriria, Janguinho, uma coisa fantástica que todo empreendedor precisa aprender agora. Empreendedor, geralmente, ele não para porque tá difícil. Ele para, ele para porque tá fácil. Porque ele é viciado naquela energia do início de qualquer negócio. Muita é, dopamina, muita endorfina quando você vai começar. Só que aí depois vai ficando monótono. E se ele não cria novidade, é, ele vai querer parar. Eu vejo isso na sua vida, caminhando perto de você o tempo todo. É, com o tempo, as pessoas que vão conquistando sucesso, elas vão percebendo cada vez mais que não tem a ver especificamente sobre conquista. Porque você, depois de conquistar milhão, depois de conquistar bilhão, é, literalmente, eu consigo cada vez mais entender por que você fica bravo comigo. Paulo, para com esse negócio só de ficar falando de bilionário, fala das minhas outras conquistas. <laughs> é, porque é fato: o Janguiete tem prazer de construir coisas. Construir coisas. Quando você apareceu na primeira vez na Forbes, é, não estava falando de startups. Mas esses dias eu estava fazendo um review. Nem falava de startup. nem falava pouco, startups. Nem falava de startups. E hoje está lá. Eu falei algumas vezes na semana passada, que eu fiz aquela live da, da 557, falando sobre os homens mais ricos do Brasil. Aí eu fico me exibindo lá, né? Falei, ó, oh, meu sócio tá aqui, é quem eu mais falo. Fala, Jorge Paulema e vou lá pro Janguier. E lá tá falando. Janguier é um grande investidor de startups e do ramo imobiliário. José Janguier Bezerra Diniz, 58 anos, nascido na Paraíba. Então, o que acontece? Você eu, sempre... eu nasci no sul. No sul, né? No sul da Paraíba. <laughs> E, Janguê, agora eu vou devolver a palavra. E de onde que vem essa sede? Vocês já te perguntaram dezenas de vezes, mas eu quero arrancar alguma coisa diferente do Janguê aqui é. nesse podcast. Antes de eu lhe responder, pessoal, eu queria explicar que hábito, meu amigo, é você fazer todos os dias aquilo que as pessoas fazem de vez em quando. É como o Paulo disse. É isso aí. Ele corre 5 quilômetros todos os dias a 1.417 17 dias. dias, isso é um hábito, ele só está dando um exemplo. E a questão e não se resume a correr, claro que tem a questão do preparo físico, mas isso é apenas é, é, um instrumento de ele conquistar aquilo que ele quer, ou seja, é assim. se ele pode correr durante 1.417 dias, dá quantos anos? É, quase quatro anos. Quase quatro Faltam anos sem parar. E, e não interessa onde ele esteja, não. Ele estava, por exemplo, é, andando comigo na viagem da América do Sul, né? Aí eu de moto ele de carro, porque ele ainda não criou o hábito de andar de moto, que eu acho que em breve ele vai criar. Mas um frio danado lá na Bolívia, no Peru, e ele correu os, os cinco quilômetros todos os dias, mesmo com frio. Isso é para mostrar a força da determinação, para mostrar a força de disciplina. Para mostrar a vitória sobre o seu maior inimigo, que, que é você mesmo. O maior inimigo de Paulo é ele mesmo. Se ele vence a ele, meu amigo, não tem inimigo que vá vencê-lo. Se ele vence o frio lá da Bolívia, na época, lá na. na... Chegou a dar menos 7 graus, se você Menos 7 térmica. graus ele correndo, ou seja, qual, é o, qual era o maior inimigo ali? Era ele, era, era a preguiça, a desídia dele de não ir correr. Ele foi e venceu ele, se ele venceu qualquer coisa que, que aparecer ele vai ele vai superar ele vai vencer isso é que, é que é hábito né Você falou também Paulo sobre o que nós estamos fazendo lá em Santana dos Garrotes na Paraíba né lá no eu digo que é o sul da Paraíba né? mas não é sul o é um Instituto Janguea de de que eu criei para ajudar os jovens né os jovens de escolas públicas as pessoas que nasceram lá naquela cidade na metrópole de 7 mil habitantes no sertão da Paraíba mas que não tem oportunidade de ir para uma universidade mas aí eu dou bolsa de estudo do meu instituto lá tem gente que faz veterinária tem gente que faz é, tem gente que faz engenharia tem que pedagogia tem gente que faz educação física ou seja muitos cursos né e a gente vai formar todos os jovens lá na minha cidade. Isso é um projeto social nosso, isso é um propósito de vida nosso. Porque viver aqui na Terra, você não pode viver apenas para existir, não pode apenas existir, sobreviver, viver por acidente e ficar pensando só em dinheiro, não. Dinheiro é importante, mas dinheiro, riqueza financeira, tem que ser consequência de causas, consequência de propósito. E eu gosto de dizer que quando. É, eu vivia correndo atrás do dinheiro, o dinheiro vivia correndo de mim, mas quando eu comecei a correr atrás de propósitos, de causas, de missão, aí o dinheiro passou a correr atrás de mim. Então isso é um dos meus propósitos, ajudar os jovens da minha cidade e quer é levar esse projeto social para outras cidades que eu, que eu morei também. Como o Instituto Êxito, que você é conselheiro também, o Instituto Êxito que nós criamos para ajudar os jovens de escolas públicas a empreender na vida e nos negócios, né, a acreditar neles e depois a criar uma mentalidade de crescimento, uma mentalidade empresarial, criar negócio para gerar riqueza financeira. Já passaram mais de 100 mil jovens pela nossa plataforma do Instituto Êxito de Empreendedorismo. E agora eu vou responder a pergunta de Paulo: é a pergunta que muita gente faz. Por que essa ânsia, essa sede? Porque eu digo, Paulo, que você tem que estar sempre pensando em crescimento. É. O, a essência da Bíblia é que o ser humano, ele, ele, Deus colocou ele aqui, permitiu, deu a dádiva da vida para ele estar sempre evoluindo. Quando ele, ele não evolui, a culpa é dele, a culpa não é de Deus. Né? A culpa não é de... Se nós estamos procurando sempre evoluir, é, porque todo ser humano pode procurar estar tá, procurar, tá, tá crescendo, então... A minha essência, a minha filosofia é essa. Eu costumo dizer e reitero aqui que eu sou um eterno inconformado ou inconformado como possível. Eu já conquistei tanta coisa na minha vida. Eu sou grato, muito grato, inicialmente a Deus, né, pela dádiva da vida, pela saúde, pela família, pela espiritualidade, por tanta coisa, pelos amigos, pela riqueza do relacionamento, da conexão. Mas eu Gosto de estar sempre evoluindo, né? Eu tenho essa, esse princípio bíblico. Não sei se existe um versículo literal sobre isso, mas a essência da Bíblia é que o ser humano tem que evoluir, o ser humano tem que crescer, né? É a lei do crescimento. Então, eu já construí muita coisa na minha vida e vou construir muito mais, inclusive empreendimentos empresariais bilionários também. Tenho certeza disso, porque esse é um outro <laughs> propósito e quando eu digo empreendimentos empresariais bilionários eu não estou pensando só em sair dinheiro dinheiro é consequência eu estou pensando em criar coisas que gerem valor para mim mas também para as pessoas para a sociedade onde eu vivo para a sociedade para a comunidade onde eu estou inserido né eu digo e repito aqui que a gente tem que estar sempre sonhando e procurando realizar Sonhando e procurando realizar. E quando realiza, a gente não pode ficar por muito tempo contemplando as nossas vitórias, não. Os nossos êxitos, os nossos triunfos. A gente tem que começar a sonhar de novo. Porque quando você deixa de sonhar, você descobre que está morrendo, né? Descobre que está morrendo. É, é, é como eu reitero, né? A, a aposentadoria, muita gente jovem, ah, eu vou me aposentar, ganho o seu saláriozinho, vou me aposentar. Ora, meu amigo, a aposentadoria é antes sala da morte é pré-atestado de óbito. Eu vou me aposentar, essa gostei, sabe viu? quando? Quando a eu, quando eu morrer e chegar ao reino do céu, se Deus quiser, aí lá eu vou estar, né? Mas enquanto vida eu estiver, eu estarei aqui criando coisas, estarei. Mas eu sou também com meus amigos, inspirando meus amigos, inspirando é, esse povo que precisa mudar de mentalidade, essa, essas pessoas que ainda não tiveram a oportunidade de de ressignificar a sua vida, de reprogramar. O, o, o seu cérebro de reprogramar o seu subconsciente, de reprogramar o seu drive, né o seu, é. o seu sistema operacional. Então, o objetivo nosso é tá estar mostrando essas pessoas que a gente não pode parar. Que é como andar de bicicleta. O equilíbrio está. O equilíbrio da bicicleta está no movimento. A gente tem que estar tá sempre em movimento, escrevendo livros, ó. 30 livros há. Ah. Tem 30 livros, meu amigo, inclusive esse aqui, O Código Secreto da Riqueza, 12 chaves que lhe trarão sucesso, prosperidade e riqueza financeira, foram as 12 chaves que eu utilizei ao longo da minha jornada, da minha vida, para poder superar os obstáculos, as adversidades e crescer, prosperar, ou seja, como diz a lei é, bíblica do crescimento. E esse aqui, eu e meu amigo Marcos Alencar, que a gente vai lançar esse livro lá em Recife no dia 10. 10 de novembro, desista de desistir. Aqui são momentos filosóficos, conversas, quase mais de dois anos de conversa. Aí o Marcos. inclusive, tem aqui as datas que a gente conversou. <laughs> cada dia era conversa sobre um tema: a lei do mínimo esforço, a lei de, de Park Chopra, a riqueza do reino dos céus, temas importantes que o livro ensina. Ou seja, cada dia tem aqui: ó, amar ao próximo é o um exemplo, é, e por aí vai. Né? Então. A gente está sempre construindo coisas. E é... Essa é a resposta que eu, que eu passo para você. E é importante Paulo. as pessoas saberem, Janguinho, é o seguinte: que dó não resolve o problema de ninguém. Porque às vezes a pessoa fala, ah, mas. Eu estava eu analisando esses dias: o, o Brasil em 2021 ele tinha um PIB de 8 trilhões e arredondando 500 bilhões. É... Os 290 atuais bilionários brasileiros. Eles detêm basicamente 20% dessa riqueza. É 1 trilhão e 500 bilhões, de novo, arredondando. Mas o que, que acontece? É... Essas pessoas elas não estavam paradas e, de repente, o governo mandou dinheiro para elas essas pessoas, elas construíram riqueza. Se a gente pegar o patrimônio do Jangui pegar o patrimônio é, de Jorge Paulo Lema, se a gente pegar o patrimônio da família Safra, se a gente pegar o patrimônio das pessoas mais ricas do Brasil e distribuir, o que, que vai acontecer? Daqui um ano, dois anos, tá todo mundo pobre. Então, não adianta ter dó Dó nunca pagou conta, não paga conta de água, não paga conta de luz, não paga conta de telefone e tem pessoas que acham que, que inclusive existe nobreza na pobreza. Não, esse cara só pensa em dinheiro. E o cara que só pensa em pobre não consegue pagar a só conta de água, pobreza, não consegue pegar a conta de luz, é. não consegue mandar um missionário porque se você quiser você pode bancar viagem de missionários pelo mundo inteiro, mas a pessoa que simplesmente está com dó não pode. Então eu sinceramente acredito Janguia que você sabe que eu gosto da Bíblia, né? Gênesis, Levítico, nome do Deuteronômio, Josué, Juiz Ruth Samuel, Samuel, Reis, Reis, Crônicas, Crônicas, Esdras, Neemias, Ester, Jó, Salmo, Provérbios, Eclesiastes, Cantares Salomão, Isaías, Jeremias, Lamentações, Jeremias, Ezequiel, Daniel, Ozeia, Joel, Amós, Obadia Jonas, Miqueias, Naum, Abacuc, Sofonias, Ageu, Zacarias, Malaquias, Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, Apóstolos, Romanos, Coríntios 1, Coríntios 2, Gálatas, Efésios, Filipenses, Colossenses, Tessalonicenses 1, Tessalonicenses 2, Timóteo 1, Timóteo 2, Tito, Filemom, Hebreus, Tiago, Pedro 1, Pedro 2, João 1, João 2 João, 3 Judas e Apocalipse o ele está falando aqui os livros <laughs> da Bíblia, são quantos? 66 30, ele falou 66 livros da Bíblia 39 no Velho 27 Testamento. no Novo Testamento Janguê, e Não. o que eu e eu falei os livros da Bíblia com um propósito, o maior escritor da Bíblia o cara que escreveu mais livros foi o apóstolo Paulo, ele escreveu basicamente mais da metade do Novo Testamento hum. e o Paulo era um homem da lei, como a gente nós dois somos formados em direito então, o que, que eu quero dizer para as pessoas? Que não é simplesmente sobre ter dó. E não é só simplesmente sobre eu acredito em Deus. Cara, todas as pessoas da Bíblia, as mais notáveis, são pessoas que elas é, buscaram conhecimento terreno para que Deus as pudesse usar. Moisés era um cara muito bem instruído. É, o Pedro, veja só, Pedro teve muito mais proximidade de Jesus. Apesar de, na carta de Paulo aos Coríntios, o apóstolo Paulo falar que Jesus aparece para ele também, é, Pedro teve proximidade. Pedro foi o cara que andou sobre as águas. Só que mesmo assim, Janguê, não foi Pedro. Pedro escreveu dois livros pequenos. O apóstolo Paulo fez livros gigantes. Então, assim, é, porque que inclusive, eu acredito que a gente vive tempos em que Deus tem levantado pessoas fantásticas, como você, inclusive, que... Logo que me conheceu, eu falou: oh, Ó, você tem uma história muito ligada ao Evangelho, você precisa se posicionar, você precisa falar mais sobre espiritualidade. Porque quanto mais a gente tem, mais nos é cobrado, justamente porque a gente tem mais para oferecer. Então, vocês que estão nos assistindo aqui, lembrem-se disso: dó não paga conta e não resolve o problema de ninguém. Agora, se qualificar como o Jean -Gui faz todos os dias, como a gente faz isso aí de fato resolve então que as pessoas já peguem um hábito aí ó de ler pelo menos assim, ler pelo menos duas páginas de livro por dia para tirar você do estado de estagnação no pior dia no pior cenário pelo menos duas páginas que livro pega aqui ó como nós já vimos código secreto Secreta da riqueza que é o Pensa em riqueza atualizado o o Napoleão Rio, quando construiu o livro Pensa em Riqueza, ele ainda era pobre. Já faz mais de quantos anos? Eu Eu acho, faz uns... Quase 100 anos. Viu, quase 100 anos. E o é um livro é alta, altamente atual. Altamente Pensa em Riqueza, Napoleão Rio. E Janguet conhece, né? sem dúvida alguma, Pensa em Riqueza. Agora é... tem, tem algo que Napoleão Rio fala, né? Sobre, sobre a energia do sexo, a transmutação da energia do sexo. Essa eu gosto. Fala aí sobre isso, Paulo. Você, já viu, você falando sobre isso, a transmutação da energia do sexo, né? Ou seja, os grandes gênios, as pessoas de maior, de, de maior sucesso... Ela sabia usar a energia do sexo, não para fazer sexo de forma, <laughs> é, é, mas para poder usar a energia para adquirir sucesso, não, prosperidade nós, e riqueza. Nós não estamos fazendo aqui de fazedores, é. falando de fazedores de orgia, viu, Silvio? Não, exatamente. Não. É, o que nós estamos falando aqui é o seguinte. É, inclusive, eu vou desafiar as pessoas aqui é, a nos apresentarem, gente, pessoas de muito sucesso na história da humanidade que eram pessoas de baixa energia sexual. É, diga de passagem, você acabou de chegar da Terra Santa, então você com certeza passou por alguns locais que remetiam a Davi. E o pecado de Davi foi justamente relacionado a que? Aquele que mais ficou notabilizado. Foi quando ele foi ali para o palácio, ele foi gravar um story da, da Terra Santa. Aí quando ele estava passando ali com 30 segundos de história, ele viu uma mulher chamada Batseba, que era mulher do Urias. Ele manda o Urias para frente da batalha e depois ele manda marcar um podcast com a Batseba e aí a gente sabe o que aconteceu é, depois. porque Ele tinha energia sexual alta. Olha Salomão. Mas ele usou para o lado errado. Lado errado. É, é Você, essa, essa a transmutação é da errado. energia sexual... É para você é, crescer e prosperar. Aqui eu só estou querendo mostrar que é, grandes homens da Bíblia não fogem dessa, dessa é. regra. Davi. Olha Salomão. 700 é, 300 mulheres, 700 concubinas. Olha, é, imagina a energia 300 sexual mulheres, desse 700 homem. 700 concubinas. Não, então aquele era tão sábio, Janguei. Então, assim... Era muita sapiência. É <laughs> muita sapiência. Então, eu, eu costumo dizer: você que tem time de vendas, aprenda uma coisa aqui. É, você vai ficar bravo comigo, mas testosterona baixa não vende. É. É, Aprenda uma coisa: e mulher tem testosterona, viu? Pra quem de repente tá enganado: testosterona baixa não vende. Então, Xavier, o que que o Napoleão Hill percebeu? Que é muito claro pra mim: que quando você não consegue direcionar a energia do sexo, que o Napoleão Hill dizia o seguinte: ó, você pode juntar todas as outras energias contra a do sexo e ela, elas ainda serão mais baixas do que a energia sexual, mas não é simplesmente como você falou para fazer sexo. Eu vou dar um exemplo bem claro pro pessoal. Você sabe que eu fui jogador profissional. É, o São Paulo não teve a oportunidade de me ver jogando por lá nem a seleção brasileira. Não, lhe contratou, não ele me contratou. Não me contratou. Não tiveram a sorte de me ver por lá. Mas eu <laughs> cheguei a jogar no Lemense, cheguei a jogar num time lá de Tocantins, atleta Tocantinense, enfim. É, e o que, que a gente aprende no futebol? Dia anterior ou dia do jogo, o treinador proíbe sexo. Porque, por sabedoria popular, o pessoal sabe que se o jogador geralmente faz sexo ali algumas horas antes, ele entra com menos energia pro jogo. O então, isso vale para você que vai fazer uma palestra, isso vale para você na vida, no dia a dia. É... Ô Paulo, então. O é, que, que você está dizendo? Eu estou dizendo que você tem que saber extrair essa energia e direcionar ela, canalizar. É. Canalizar para outra coisa. Canalizar é. para aquilo que ela quer. Então, Exatamente. quer ter determinado resultado, ó, sobe testosterona. Napoleão Rio ensinou isso há quase 100 anos, pessoal. O é. livro Pense Pensa e Enriqueça. Ele fala da transmutação da energia sexual. Quando você transmuta ela para aquilo que você quer. Ele dizia, inclusive, é. que yeah. os homens, geralmente, naquela época, só tinham sucesso ali para os 40 anos, porque até então eles ficavam dispersando a energia o sexual, sexo, só envolvido em sacanagem, envolvido uhum. em orgias. Então ele falou assim: ó, coloca isso de forma direcionada para você prosperar financeiramente, que você vai conseguir muito mais é, resultados. Exatamente. Mas você falou aqui do churrasco da sua casa, né? Quando eu lhe <laughs> conheci, eu falei, Paulo. É, eu soube que você é o rei do churrasco, mas o churrasco, pessoal, é apenas um instrumento para relacionamento. É apenas, apesar de ele fazer um belo churrasco, né, um dos melhores, é apenas um instrumento da, da chave do network. Fala aí sobre a importância do network na sua vida e também dos instrumentos para fazer network. É, eu, dentro do método HP, você sabe, eu falo de 17 chaves poderosas. Uma delas eu brinco falando assim: que é faça churrasco. É, mas na verdade o que eu estou dizendo é, assim, é faça eventos. Esse negócio do churrasco começou bem naturalmente, porque o meu sogro me ensinou a comer muita carne. E aí eu passei muito tempo fazendo churrasco é, com a minha sogra, com a minha esposa e, naturalmente, com o meu sogro. Só que o que acontece, Jangue? O que eu aprendi sobre fazer churrasco em alfavilha? A gente continuava fazendo porque eu amo comer carne. Só que. Quando você planta a semente certa na terra certa, aí o negócio é absolutamente explosivo. Se eu continuasse Fazia fazendo. Triste, né? Na lei da semeadura. É, plante, exatamente. Jogou semente na terra, terra errada. errada. Vai ser queimada <laughs> pelo sol, pelas ervas daninhas, sem terra. Qual, que é, qual que seria a chance de eu fazer um churrasco em Brasília? Eu estar aqui hoje com você, de nós termos feito negócio, de nós termos feito sociedade. De zero a mil, eu diria que era menos 100. Sim. Inclusive, eu estou muito chateado com Brasília, meus amigos conterrantes, porque eu estava olhando a Forbes e não tem um bilionário listado lá na Forbes representando Brasília. Vamos mudar esse negócio. É, então, o que, que acontece, Janguer? É, o que o pessoal precisa entender? Todo mundo aqui, ó, não interessa qual o negócio, deveria promover eventos. Tá aqui, ó. Ele fala de mim, mas ele fazia simplesmente 30 anos antes de mim. Em 1994, o Janguia já promovia congressos no mundo jurídico e tinha o prazer de receber, inclusive, os ministros da mais alta corte, do Supremo Tribunal Federal, é, pessoas de outros países. Esses dias nós tivemos na Argentina, tivemos o prazer de receber um ministro que tinha acabado de ser empossado na Suprema Corte, tudo por conta de network do Janguia lá de trás. Então, assim, observando o de perto, eu vou dar um spoiler para vocês. É, na minha opinião, o Jangue ele entendeu 30, 40 anos é, dessa galera do marketing digital, na qual me incluo nos últimos 5, 6 anos é o poder do network e não do é, você sabe né Jangue, que eu falo ó, tem um nível além do network é da aliança não é simplesmente, network não é trocar telefone, network é descobrir antecipadamente o que o Jangue precisa e resolver os problemas sem que ele peça, essa é a minha definição eu, os políticos fazem investigação negativa. Eu faço investigação positiva. Sim, sim. Eu descubro o que, é que a pessoa precisa e eu vou lá e resolvo antes mesmo que ela me peça. Então, para mim, a importância do networking, ela é total. é o Dale Carnegie escreveu o um livro Como fazer amigos e influenciar pessoas, vendeu mais de 50 milhões de cópias e lá ele fala que tem pesquisas de e universidades. Você sabe que americanas. Dale Carnegie era, era um dos homens mais ricos do, do, dos Estados Unidos, né? É muito rico inclusive até hoje o nome dele faz dinheiro mesmo ele morto né impressionante os institutos deu carling impressionante e o que acontece ele fala que nas pesquisas lá que 85 dos resultados dependem das conexões uhum. eu particularmente diria que é quase 100% quem foi que financiou Napoleão Hill foi o Andrew Carnegie né então assim no, no, no final dele Carnegie foi outro foi o Andrew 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 foi Andrew Carnegie, foi o Andrew Carnegie. É, a gente geralmente lembra isso, né Esse foi o homem, mais rico dos Estados Unidos. Esse é foi o carro. mais rico dos Estados Unidos em 1901. É. Ele tinha uma treta com o John Rockefeller, que na maior parte do tempo foi o mais rico do mundo. É, inclusive jurou no leito da morte, não sei se você sabe, ele jurou no leito da morte de um amigo dele que ele seria mais rico do que o Rockefeller, porque o Rockefeller fez uma operação que tirou o amigo dele é, do campo das ferrovias. E aí ele falou assim, ó, eu te prometo que eu ainda vou ser mais rico do que o Rockefeller. E foi. Em 1901 ele conseguiu cumprir isso. E você vê, ó, olha o poder do network. O Napoleão Hill, na época pobre, foi bancado. É, pobre sim, né, gente? É... é... Na mente, ele já tinha ele chegado. Já era, ele era rico mentalmente, mentalmente. Mas, mas ele veio da pobreza. Aos 22 anos, é, ele foi convocado ali pelo Andrew Carnegie para é, escrever a filosofia de riqueza. É, não era dele, Napoleão Hill, era do Carnegie e de todos os amigos do Carnegie. E abrindo um parênteses aqui, pessoal, ele passou mais de 20 anos pesquisando para escrever o livro. Tem gente que começa aí a, a pesquisar e escrever um livro, aí não sai em um ano. A, ele passou mais de 20 anos estudando, é, mais de 20 mil pessoas ricas dos Estados Unidos, os 500 homens mais importantes dos Estados Unidos, mais de 20 anos para depois sair o livro Pense em riqueza. E tem gente aqui que é, é da adepto treina. da imediatidade. Né? Não consegue fazer um ano, acha que não vai fazer mais. O cara passou 20 anos. 20 anos. E. É, mais de 20. E tudo a ver com. E tem tudo a ver com. Com o network, né, Janguei, que você falou, eu diria para essa galera aqui o seguinte: é se eu tenho algumas coisas, Janguei, depois que nós estamos andando próximos, que talvez eu demoraria 10 anos para poder conquistar. Tem algumas pessoas que eu conheci através de você que talvez eu demoraria 10 anos e não conhecesse. É, e quanto mais consciência eu tiver disso, mais eu vou aproveitar para poder investir. Em relacionamento. Para mim, relacionamento é sem dúvida alguma a chave do faturamento, mas não só de faturamento. É também a chave da, da, das grandes emoções. Porque, veja, é, quando a gente olha no contexto bíblico, a gente vê isso lá atrás, Gênesis capítulo 12. Aliás, no início, Deus cria Adão e depois ele cria Eva. Então, assim, <laughs> ele não queria ninguém sozinho. Aí depois em Gênesis capítulo 12, Deus chega para Abraão e fala assim: Abraão, sai da sua terra e da sua parentela. Ou seja, larga esse povo aqui e vai para uma terra que eu te mostrarei. E Abraão que era muito rico né? em ouro, é... prata, gado. Para então você ver. Aí as pessoas ficam dizendo que os ricos não vão para o reino do céu. Abraão, <laughs> Salomão, tanta gente. Os homens mais ricos da história, com certeza, estão, estão na Bíblia. É. E como diz nosso amigo Cláudio Duarte, é, que estava com vocês agora nessa viagem. É... A galera, tudo foi rica Quando chega na nossa vez, o pessoal quer que a gente seja pobre, né? <laughs> pessoal, mas eu queria comentar aqui sobre a questão do network, sobre a questão de. Depois eu vou até perguntar para o Paulo quais são as 17 chaves aí que ele é... enumera no HP. Mas eu comecei a fazer congresso em 1994. Fui juiz em 92, 94. Eu já fiz um congresso brasileiro de direito processual. Levei ministros. É, do Supremo, ministro do STJ, do TST. Depois fiz o Congresso Mundial de Processos, 127 conferencistas, mais de 30 do exterior, gente do Japão, gente da Alemanha. Né? Eu cheguei a fazer congressos, por exemplo, em Madrid, cheguei a fazer congresso em Roma, cheguei a fazer congresso em Miami, e levava os ministros daqui. Levava Você organizava muito. lá e lá, levava a e levava os ministros lá. daqui eu, eu levava os participantes, né, que eles compravam, geralmente 100, 200 pessoas, e convidava os palestrantes daqui e de lá para fazer o um intercâmbio, para geralmente falar sobre direito comparado ou sobre a comparação dos direitos, né? porque direito comparado é outra coisa, sobre a comparação ah. dos direitos. E aí eu levava o procurador-geral da República, <coughs> levava grandes juristas, levava alguns ministros. Isso em 1997. Isso me revolta. Eu fiz A gente um está congresso em 2022 e eu não fiz isso ainda. Vou fazer um, um lá fora em menos de seis meses. Uma promessa que eu estou fazendo no podcast aqui: isso aqui é uma afronta. Um homem, em 1997, estava é, fazendo congresso em Roma. Dinheiro, eu, tava e eu não começando. fui para Roma ainda. Eu, eu era, era um, era, na época eu já era procurador, início de carreira, não tinha fama, não tinha dinheiro. Não, não tinha, tinha nada. Instagram, não mas tinha YouTube. Não tinha Instagram, não tinha YouTube. Não tinha internet. internet eu acho que nem não sei se tinha internet. Não, né? tinha, não tinha ganhar internet, dinheiro com milha aérea. O celular era aquele tijolão. Entendeu, pessoal? E eu fiz com a cara e a coragem, com a vontade, a força de vontade, a cara e a coragem, a ousadia. E foi isso que fez com que eu é, mudasse minha mentalidade, né? já tinha uma mentalidade, e ampliasse, expandisse. Desculpa te cortar, mas eu queria que você comentasse sobre uma coisa que eu tive uma percepção esses dias, hum. e eu queria que você é, emendasse essa fala falando sobre isso. Eu estava analisando todas as vezes que eu cresci. Eu fiz uma coisa que é contraditória ao que a crença popular afirma. Todas as vezes que eu cresci, eu dei um passo além da minha perna. Um passo maior do que a perna. Lembra? Ah, não dei passo maior do que a perna. Mas todas as vezes que eu cresci, eu dei um passo maior do que a perna. Olhando para a sua história, é... você também fez isso? Como... Sempre. Sempre eu dava um salto, né? Não era um passo, não. Eu não Sempre era um passo, dava um salto. Um salto. <laughs> isso é uma metáfora. Eu não deu um passo maior do que a perna. Você pode cair, mas. É... É a história de você tomar risco, né? O grande empreendedor ele tem que tomar risco. Você e Para tomar gente? risco, ele tem que dar um, em vez de um passo, você tem que dar um pulo, né? Isso eu sempre fiz. Ele claro sempre que... surpreende. Ele não Algum... dava passo, ele não dava, dava pulo. pulo. Alguns pulos você escorregava, caía, mas a maioria deu certo, né? Você... Agora, para dar pulo, você tem que se preparar para dar o pulo. Você não basta estar tá, é... sem se preparar, você querendo dar um pulo de dois metros, na realidade você consegue dar um de um e meio. Então, a preparação é de extrema importância em tudo. Né? Procure se preparar para poder dar o passo maior do que a perna. Dar o pulo maior do que a perna. Você toma risco. É ser ousado, corajoso e tomar risco. E ter Agora, tomar risco sem colocar a vida em risco. Você não pode colocar a vida e nem o seu negócio. A sobrevivência nem a sobrevivência do negócio. Você pode até... É, arriscar perder um pedaço é, tal eu, mas, eu penso mas nas 100 fases sabe, eu queria até que você explicasse pra galera hum. é, nessa análise porque hoje, por exemplo os meus riscos é, ele é baseado nos percentuais é, cara ah, é arriscado criptomoeda cara se você coloca de 1 a 5% do seu patrimônio não acontece nada se você perder é, só que no início, na hora do cara dar o um salto aí eu acredito que ele tem que ser all in Aí eu acredito que é, ou ele tudo não nada. pode No, é, no é, início tem que é, ir pro tudo ou nada. Já que é, tem um amigo nosso, eu não vou falar aqui, que ele falou pra mim assim: Paulo, eu abandonei tudo pra vir para o Faville. E eu abri mão, não sei o quê, e ele tava falando isso o tempo todo. Aí eu falei, é tudo o que, macho? É. Tudo o quê? Aí ele me falou, ah, eu vendi um sofá, eu vendi uma cama. <laughs> eu vendi sei o seu quê? Falei, você tá de brincadeira, mano? Eu falei, então, você que tá nos assistindo... O sofá... Eu o... te falo uma coisa. Quando eu cheguei e eu falo aqui, eu cheguei, ele, é, ele aprendeu uma coisa. É que o maior segredo dos ricos chama-se diversificação. É, todas as pessoas mais ricas da Terra que não quebram, que têm riqueza com perenidade... Tony Robbins, por exemplo, no livro Dinheiro, ele fala é a diversificação. Só que, assim, quando você está começando, querido, a desigualdade ela é tão grande que não tem como. E, assim, quanto mais você aceitar isso e entender que o empreendedorismo liberta. E, jean eu queria até re, reescrever a palavra empreendedorismo aqui. Hum. Para mim, empreender chama-se vender. É, eu desconheço na história da humanidade alguém que tenha explodido na vida no empreendedorismo, porque assim tem gente que acha que quer só abrir empresa, mas eu queria dar um recado para essa galera que está nos assistindo aqui, é, para mim só tem uma função dentro de uma empresa no início e ela se chama venda. Então, um, vai um alerta aqui para os empresários, tá? O pessoal hoje, às vezes, na internet, está muito preocupado com posicionamento, está muito preocupado com usar o mesmo termo que o Janguier, está muito preocupado com Rolex. E legal, isso tudo é bacana e é recomendável. Inclusive, em determinados locais, vale a pena até, às vezes, você comprar um carro, comprar um relógio, até que comprar a sua casa, porque isso vende. Mas assim, no mais das vezes, você precisa entender o seguinte, que a alma de uma empresa é a venda. É, esse, hoje eu soltei na live é, Venda maior, ou morra Os maiores empreendedores do mundo São grandes vendedores Ele tem que vender o seu produto, o seu serviço Então aprenda a vender Porque para você transformar Os seus objetivos que empreendedorismo é transformar pensamentos em ação E sonhos em realidade Para você é, é, transformar O pensamento de criar uma empresa Você vai ter que vender Sem venda é. não existe empresa né é. Então, grandes empreendedores são grandes vendedores, aprenda a vender. Seu a se congresso vender. em Roma. Você tinha que vender os Eu tinha que vender, caras Eu para levei mais irem. de 100, 100 advogados para Roma. Como é que eu ia pagar o hotel, ia pagar a passagem dos palestrantes, pelo menos 15 palestrantes, grandes juristas, inclusive ministros, se não tivesse venda? Então, meu, amigo, eu lançava e saía saía conversando com um com o outro. Eu despertava o interesse, né? mostrava o é, um conteúdo bom, tem que ser um conteúdo que vale a pena o que iria ser discutido lá que era a comparação dos direitos do direito na época direito italiano com direito brasileiro ou direito anglo saxônico com direito brasileiro como na época que eu fiz lá em Miami por exemplo, na época que eu fiz em Madrid por exemplo e aí e, e esses congressos nunca deram prejuízo não para mim nunca. ou seja e na época eu não tinha fama, não tinha dinheiro, não tinha nada eu tinha a cara, a ousadia, a coragem, e tomava risco eu tomei risco né? mas aí deu certo ou seja eu dei um pulo maior do que a pena, mas foi calculado também calculado muito trabalho muito empenho Exatamente. eu acredito que a casca sabe, o é assim quando eu olho para sua história é, eu vejo que foi criada uma base né e é isso que essa galera precisa entender é, esses dias eu tava comentando com meu filho e eu tô gravando sobre alguns empreendedores, aí eu estava gravando sobre o João Adib e eu gostei que ele tenha conhecido a história do Adib, porque o Adib é um cara que pegou uma empresa que estava ali em 36º é, na, na posição das indústrias farmacêuticas e levou para terceiro. Só que o meu filho viu que ele repetiu a quinta série, a sexta série, a sétima série, a oitava série. Só que aos 15 anos o pai dele, que já tinha indústria farmacêutica, colocou ele para fazer um curso. É, na Febran, Fercan é, A escola de, de, de contabilidade que tinha aqui em São Paulo E aí lá ele conviveu com pessoas de 35 anos, 40 anos E, a, e aí ele começou a ter mais responsabilidade E cuidar ali da seção de, de distribuição Distribuir os remédios um, ele, ele, assim, ele falou assim, eu era porteiro da empresa Só que aí ele, ele pediu pro pai dele Perguntou se ele podia vender e aí, ele falou que foi o primeiro vendedor, o primeiro time comercial da CIMED. E aí, ele foi de um lado, foi para o outro e foi crescendo. Hoje, o maior paixão dele, ele sempre se apresenta como vendedor. E foi legal, meu filho, conhecer a história, porque ele viu que tem como uma empresa é, que já é próspera. É, nas mãos dos herdeiros, dos sucessores, para ser mais específico, que é o que ele é, é crescer mais. Porque a empresa cresceu 10, 20, 30 Aconteceu vezes também mais. Também com o Magazine Luiza, na mão é, do que é o vejo o que o que o que está, o nos o que você faz hoje, né o que é, então aí que outro o para você hábito da é e essa convivência porque eu sei que muitas pessoas falam dessa. Ah, mas não faz negócio com família. Querido, 85% das empresas brasileiras são familiares. Como é que as pessoas vão falar para não fazer negócio com a família? Você tem que criar regras objetivas para os familiares. que uma coisa é empresa familiar. Tem que passar o outra... um dia com o Xanguê. Uma coisa é empresa familiar, e outra coisa é familiares trabalhando em empresas Uau. que tem controlador da família, né? Empresa familiar, o cara é só se trabalha sem regras objetivas, faz o que? Quer. A essa não dá certo. Mas, empresa que tem, por exemplo, um controlador da família e que bota pessoas da família para trabalhar com regras objetivas, prepara as pessoas e eles têm que cumprir as regras profissionalizadas, sim. Isso aconteceu acontece no, na Globo, né? com os Marinhos, marinhos. acontece na Gerdal, com os SBT. Acontece na SBT, acontece na Votorantim. Grandes empresas Itaú. brasileiras têm familiares que se prepararam para trabalhar na empresa, mas com regras de governança corporativa. Mas, Paulo, é... me conte aí quais são as 17 chaves que você fala no HP. <laughs> eu não. Talvez eu não lembre todas aqui, eu vou falar algumas. É... Primeira delas eu falo sobre gerar transformação efetiva, Janguê. Aí eu falo do 7 a 1 eu sei que os brasileiros não têm uma boa lembrança de 7 a 1, mas a verdade é que é, você precisa ganhar de goleada, ou, como o Jangui gosta de inverter, falar assim, perder de goleada. Você tem que gerar sete transformações, pelo menos, para uma pessoa antes de pedir alguma coisa. Só que eu nunca gerei sete transformações para uma pessoa para precisar pedir. Todas as vezes que na terceira, na quarta, já acontece. Porque eu fui descobrindo isso intuitivamente. Eu não escrevi isso e depois fui ver se funcionava. Teve um dia que eu fui fazer uma live, eu ia falar sobre o livro do Dale Carnegie. Aí eu joguei o livro e falei, não, vou descobrir o que, é que eu faço na prática. O pessoal fala que eu sou bom de network. Aí uma das coisas, que eu descobri. Gerar a transformação efetiva. Ó, é, a, pessoa, a pessoa que não é acostumada com isso, ela deveria ter uma tabelinha e deveria anotar. Cara, o que, é que eu já fiz pro eu, eu dei bom dia, dei boa tarde... É, eu falei bem dele na rede social, isso eu acho muito frágil. sabe, Eu gosto de metrificar, porque você mesmo gosta de falar assim, ó, seja interessante antes de ser interesseiro. Só que o que acontece? É, isso fica genérico. Então eu gosto de especificar. Eu falo, hum. Cara, o que especificamente? Anota. O que especificamente? Eu estou olhando para um camarada aqui, chamado Hugo, e eu lembro que a gente estava viajando <laughs> é, e o Hugo estava passando mal. E aí o joguei precisava é, de ter imagens muito fortes lá em solo peruano. E eu falei, cara, eu já tô aqui, eu já sei fazer isso, porque eu peço para a galera toda, o cara tá ali quase morrendo com quase 40 graus, por que não fazer essa filmagem? E eu tenho certeza que o Hugo não esqueceu até hoje, né, Hugo? Então, assim, certeza, Janguei, que ali foi uma geração de transformação efetiva. É, então, você que está nos assistindo aqui, você tem que perguntar, cara. Você não precisa conhecer o Jangue para gerar uma transformação efetiva para ele. É, antes mesmo de eu conhecer o Jangue ou de conhecer outras pessoas que é, eu conheço hoje, convivo, eu já estava gerando transformação efetiva para a vida dessas pessoas. Então, essa é uma falando assim, resumidamente. E eu chamo a atenção, Jangue, para uma coisa. É, tem uma das chaves que eu falo que é o seguinte. É, o segredo está no conselheiro do rei. É, veja, o Gu anda muito perto de você pela função dele. E eu tenho certeza que tem pessoas que chegam e elas querem conectar com você. E com certeza o Hugo se sente invisível. Mesmo ele sendo uma pessoa que você escuta em vários momentos. E elas perdem a melhor oportunidade que elas tinham para poder é, ter o carinho do eu, conselheiro do rei. O conselheiro do rei, porque o, o rei, na história da humanidade, ele, <laughs> ele nunca foi o cara que mais decidiu. Quem decide são sempre os conselheiros, o rei só dá a ordem. E eu sei que isso acontece aqui, e acontece na minha empresa, e acontece em vários lugares. Por saber dessa regra, inclusive, eu sou muito ligado nos meus conselheiros para saber se eles não estão querendo, com o conselho deles, atender o interesse pessoal. é que eu descobri isso, Janguê. Quando eu era... É um semideus, quem que é o semideus? É o cara estagiário de direito no primeiro semestre que pega uma carteirinha da UAB. acha mim... que já é o grande advogado? Eu também passei por essa parte. Vocês cê... querem conhecer o pessoal arrogante? Conheça um estagiário de direito, de direito. com uma carteirinha. Que, não sei se na sua época tinha o... A minha era 5.043... É... Aí A minha era o... rosinha. Era rosinha, né? Lembra? A, é, a minha era, era azulzinha. Azulzinha, Azulzinha. Ah, não sei por que rosa. Eu, eu acho que eles olham para a pessoa e dá de acordo com. Não, qual... acho que não. <risos> <risos> acho que não. Mas eu me garanto. Aí, <laughs> Você tem algumas roupas é, tão antiques. Não, né, problema, que eu, não um Eu com também isso, não. tenho. Aí o que acontece? Eu ia mostrar a carteirinha, aí eu colocava a mão em cima do E. Para a pessoa só ver o 5.043. Porque eu participava de processo de tribunal do júri no primeiro semestre. Do de do, direito. do Brasil, estagiado, né? Estagiado, exato. Aí só tinha 5.043, eu tampava o E. Mas eu chegava para despachar com o juiz, e lógico, primeiro semestre, segundo, terceiro semestre, óbvio que eu queria ser atendido pelo juiz. Fazer, ó, oh, vim aqui para falar com excelência, tal, não sei o quê, papá. Aí o assessor, ele falava assim: ó, oh, você quer adiantar alguma coisa? Não, não. Só não, não. Só quero falar com o juiz. Meu pai, inclusive, fala que não existe hierarquia segundo o Estatuto da OAB, entre advogado, juiz e promotor. Beleza. <laughs> e perdi a oportunidade. Algum né? tempo depois eu descobri que 90% das decisões são tomadas pelos assessores. assessores é. Depois que eu entendi isso, quando eles me perguntavam se eu queria falar com o juiz, eu falei, não, eu falei, que é isso? É com você. É com você. Afinal de contas, com tanto de processos que a excelência tem para poder despachar certamente ele vai precisar tá lá. e aí eu começava a conversar e geralmente as decisões vinham favoráveis só que na vida é do mesmo jeito então assim as pessoas destratam as pessoas que estão ao redor os meus amigos assim que as pessoas consideram muito relevantes é, às vezes eles nem percebem mas as pessoas que estão em volta deles todas gostam de mim é... Algumas pessoas já até perguntaram, mas por que você aparece tanto no, no story do Jangue? Eu vou dizer, só você trabalhar bem, né? Não? <laughs> Entendeu, Jangue? Como que tem alguns pequenos detalhes que as pessoas deixam passar batido. É, você, particularmente, já deve ter percebido isso. Que às vezes a pessoa vem para conectar com você e ela desconsidera as pessoas que estão ao seu redor. Só que hum. você, das pessoas ricas que eu conheço, é a pessoa mais simples de todas que eu conheço. Então, assim, não tem como passar batido isso por você. Então, é... o segredo do rei, o, o segredo está no conselheiro. Do é uma das coisas que está no conselheiro. Mas a gente mas... teria que ficar várias horas aqui para falar sobre esses 17 chaves. <laughs> mas eu queria que você falasse sobre o nosso projeto Coliseu. Ah, esse aí. <laughs> Primeiro é o nome, Jaguei, Coliseu. Coliseu. Muito bom, vai Ó, ser um... Esse final de semana, a galera tava louca comentando do nome, sabe? Tava? Tava, o pessoal tava comentando bastante. Todos os locais que eu tenho ido, falando assim, rapaz, Aldo Sigulich gostou bastante, o Pablo Massal, o Thiago Rocha, é, Tati ela todo mundo tava muito alegre. Falou Coliseu. assim, rapaz, vocês acertaram do no nome. Coliseu conversões Coliseu Convenções. Engraçado que Coliseu e Eventos não, não deu registro, né? em meia do ainda começou Começou isso. Na hora. Ah, já que eu que falar desse, desse do, do Coliseu. É justamente é uma arena de gladiadores do século XXI. É. É, só de você contar todas essas histórias. Rendedores, gladiadores e gladiadores. Eu, eu, eu fico pensando. É, você em 1997 é, você já fazendo Congresso em Roma. Você acredita que, abrindo um parênteses, que, que a, o cartaz do Congresso era o Coliseu? O é Congresso mesmo? É, internacional, de direito, de, internacional de Direito em Roma. E a, a arte era o Coliseu, o um Penal do Coliseu. Assim. Eu lembrei agora. Não, você não vai acreditar, né? Que esses dias Me eu pedi agora. pro pessoal da nossa equipe fazer Posso uma até arte. Eu vou e trazer para você ver isso pedaço do Coliseu, assim. Que loucura. Não, e a gente fez uma arte no final de semana passado e a arte do Coliseu foi justamente um pedaço do Coliseu, eu acredito. Caramba, agora me lembrei. Né? <laughs> Olha que loucura, muito... Assim, Jangue, o fato de você ter feito tudo isso... Porque, ó, a, a coisa que para mim é mais importante, porque você sabe que a gente tem outros centros de eventos lá em Alphaville, né, que acaba levando meu nome, é... Eu percebi que foi uma das coisas mais inteligentes que nós fizemos, ter um centro de eventos, para você ficar acompanhando quais são as tendências do mercado, porque, Jogue, na a história da humanidade é marcada por eventos. Essa é uma percepção que eu tenho, nunca li num livro, mas, assim, o mundo sempre, sempre, sempre foi comandado por eventos. Se você quer saber o que vai acontecer nos próximos 10 anos, é só olhar o que está tá sendo falado dentro dos eventos, porque nos eventos está a massa pensante da humanidade poucas pessoas pensam o Henry Ford ele dizia o seguinte 90% das pessoas preferem morrer até que pensar 5% acha que estão tá pensando e somente 5% realmente pensa. então acredito que é, vai ser o local referência na América Latina das dos próximos avanços que nós vamos ter na América Latina. Eu, assim, é, até por conviver com você e com outros amigos, eu não consigo mais pensar em Brasil. O Brasil é disparadamente a maior potência da América Latina. Brasil, esse ano, depois de 40 anos, está crescendo mais do que a economia chinesa e tá com uma inflação abaixo dos Estados Unidos da América. É, e eu tenho certeza, é decorrência desses eventos. É decorrência do que você, por exemplo, vem proporcionando na educação. Porque, Janguei, você tem ideia, por exemplo, da de como você tem contribuído para o Brasil por conta das pessoas que você educa? Porque educar liberta. É. Um cara que não sabe que é escravo, não tem como tirar ele da escravidão. E o que libertou, eu já eu sei que a sua chave predileta é o conhecimento, que eu já perguntei. É, a minha chave predileta. Eu acho que é o mais importante da minha vida pois é galera obstinada o coliseu é um grande centro de eventos de convenções vai ser palco de grandes debates sobre empreendedorismo sobre mudança de mentalidade transformação de vidas construção de riqueza que vai ser inaugurado por mim Paulo né nós somos sócios nesse grande empreendimento nesse grande projeto se Deus quiser em dezembro né Paulo ou é, antes você é antes <laughs> Jean, eu falei para o nós estamos numa obra chinesa, né? A gente não, não para. Amanhã, é tarde, noite. É uma das coisas que eu mais gosto é fazer obra de cinco meses em, em 30 dias. Ainda bem que eu tenho o Jangui ao meu lado para falar, ó oh, Paulo. Nós temos que temperar essa sua aceleração com o projeto. Então, eu tenho aprendido muito quando cheguei sobre o projeto. É, aliás, eu destaco aqui a importância de você estar com alguém que é empresário de fato há muito tempo. A velocidade que o Márcio fez é, é constituição da empresa, e depois a forma de aportar dentro da empresa, e depois a forma de autorização a partir da, da, do duplo aceite. Cara, assim, Organizado, eu falei. Né? Eu falei eu acho que eu precisaria de mais três anos, de quatro anos, até chegar nesse ponto. Aí é o poder do network, só que aí joguei. no FIA 5 eu aplico nas outras empresas. Claro. Vou então... dar ela, modela. E aí, pessoal, o Coliseu vão ser, é ser um centro de eventos com três. Três. É, três teatros. Três grandes teatros. Três, três teatro, não, três. Auditório, três auditórios de cerca de 700 lugares, que quando abre, fica um de dois mil lugares. É, Ou seja, grandes eventos nós vamos realizar lá. Palco em Alf... de mais de 50 metros. É. Mais de 120 metros de telão. De telão. Do, é, palco de. <laughs> um grande palco, telão de LED, lá no meio e lá na frente, no palco e no meio também, né? No meio também. Quando é que chega os telões de LED? É, essa semana já sendo instalados. Eu estou te Poxa, falando, ele não está. Estou vendo que, que o, <laughs> ele homem, fica viajando o homem é pra... vício obstinado no móvel. Ele, ele fica viajando para a Terra Santa e acha que eu estou parado igual o que ele falou ali da galera que está ali só fazendo estudo. É, eu estou estudando e estou Essa viagem para Israel foi sensacional, né? A gente levou 50 e poucos empreendedores do Instituto Êxito e do Bolsa Nova, que eu sou sócio também, para uma viagem de negócios de turismo, mas sobretudo uma viagem espiritual, né? E levamos Cláudio Duarte. Cláudio Duarte realmente ele, Gostou, ele foi legal. potencializou a, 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 viagem. A, a viagem, a espiritualidade da viagem. Né? Transformou numa viagem espiritual e, ó, e de negócios e turismo. Antes uhum. era era turismo, negócio e espiritual. Virou ao contrário. Foi uma viagem de espiritualidade, de, recrudescimento de espiritualidade e que teve também negócio a gente visitou muitos centros de startups e também muitos locais turísticos né mas visitamos os principais locais que Jesus andou né que Jesus viveu lá na Terra Santa é, já é um país extraordinário que a é, a gente recomenda para todos que podem visitar estamos chegando ao final aqui da nossa jornada empreendedora aqui porque o Abstinado Cast é uma jornada transformadora de vidas né Aqui, os meus convidados, eles passam lições que podem transformar a vida de cada ouvinte, né? de cada telespectador. Porque aqui a gente traz pessoas que já construíram, que já fizeram história, que já caminharam o caminho árduo do sucesso, da prosperidade e da riqueza. Já construíram riqueza, inclusive a financeira que todo mundo é, quer construir. Né? Então, fique ligado, né? pegue o ritmo, firme o passo que com obstinação você chega lá. Beijo no coração e até o próximo Obstinado Cast. Muito obrigado, Paulo. Obrigado, mestre Janguier. Para quem ainda não me conhece, pode me seguir lá no Instagram, que é paulomachado.oficial. Todos os dias a gente faz live às 5h57 da manhã, por sinal, estou com mais de mil lives já, às 5h57 da manhã. A gente está sempre dando sorte antes das 5 da manhã. E foi um prazer participar é, do Obstinados Cast. Que as pessoas que estão nos assistindo aí possam ter o prazer de participar é, desse método aqui, ó, que eu já tive a oportunidade de presenciar três vezes, que é o CSR, Código Secreto da Riqueza, ou da Masterclass Mente Milionária, né, que Inclusive, inclusive a vai Masterclass ter... Mente Milionária vai ser amanhã. Aliás, amanhã não, vai ser dia 28, agora 28 de, de outubro, lá no Centro de Convenções. Paulo Machado. Paulo, você vai, você vai levar a canecazinha aqui, ó. Obstinado cast, e veja o símbolo aqui, é uma águia, né? Uma águia, ó. Isso aqui vai de presente para você. Olha aqui. Cast e, e, a águia, e é o seguinte, ó. Se você estiver assistindo e eventualmente já tiver passado é, essa Masterclass, dá uma olhada nos links que estarão aqui embaixo, que você pode participar de uma Masterclass que eventualmente tiver acontecendo numa outra data. A gente tem tá sempre de dois dois meses Masterclass Milionária, e quatro vezes, vezes por ano o Código Secreto da Riqueza, a imersão de três dias. Mas é, a, a próxima Masterclass vai ser agora, dia 28 de... ainda tem, tem algumas vagas ainda. Dia 28 de outubro, lá em Alphaville. Né? Uma imersão um dia inteiro comigo e com alguns convidados. Então, um beijo no coração e seja obstinado que dá, amigo! 哎。<All> right. <laughs>